Certo, família, segunda semifinal da noite, certo? 90 começa. Quem quer batalhador, grita o quê? Oh my god! Vasco Carlo Trap! De boa, pode deixar. 90 chegando, os caras pedem pra matar. Eu não vou decepcionar. Mano, você sabe que você não decepciona. Porque na verdade, olha só, isso é habilidade. Esse cara nunca decepciona. Eu acho que isso é ruim, você vem e mostra que é ruim de verdade. Parabéns, mano, você nunca decepcionou antes aqui. E é por isso que você sabe que 90 vai chegando e eles terminando a cruzir. Vim pra caralho, meu mano. Rima boa, não espere. Esse é o mano balota, te ganho e faço deb igual Balotelli. Yo, coisa que você não faz, você sabe, mano, que você nunca aqui vai ganhar. Não é questão de potencial, é porque hoje eu vou te amassar. Qualquer rima com a... É porque embolou ali, desculpa. Acontece. Uou! É uma forma, certo? Todo mundo calma pra cima, todo mundo calma pra cima, todo mundo calma pra cima. Todo mundo. Assim, ó. Assim, ó. Assim, ó. Faz a voz. Olha o flash. Eu quero ouvir, faz a voz. Olha o flash. Mata esse cara no flash. Mata esse cara no flash. Ei. Então, já traz a lona. Vai ser nocauteado, eu vou pique Floyd. Entende, mano? Como que nessa aqui cê já se fode, né? Porque agora a lâmpada até caiu. Calma, de qualquer maneira, no freestyle já fluiu. Cê disse, mano, que era até no deb, né, Balotelli? Calma que agora você vai sentir na pele. Eu disse que derruba é o soco do Floyd. Você quer mandar deb no primeiro, só mandou rima do Lloyd. Aí não dá, né, mano, sabe que eu tô consertando. Entende, fi, como que o Balota faz a narrativa. Você disse que eu nunca venho surpreender. É o contrário, sempre que rimo supera expectativa. Certo? Daquela mesma forma, mano, fazer bastante barulho na hora da votação, certo? Por ordem de rima, barulho para 90! Balota! Balota 1-0, certo? Terminou, começa! Como diz meu parceiro Bobby, se matem, filho! É assim, ó, vem! Ei, tá tudo mudado nesse Brasil. Alguém me explica, por favor, o que acontece. Hoje tudo tá entrando em moda. Percebi no folclore, até Curupira já vem me dar pro trap. Aê, o mundo tá meio estranho. Mano, cê sabe que a rima é evidente. A dúvida que surgiu na minha mente, quando eu te tirar do palco, cê sai andando pra trás ou é pra frente? Aê, mas cê sabe, aliado, eu que tô pra frente. Nos versos mostro que sou avançado. Entende como que já trago conhecimento. A diferença de avançado e de impedimento. Entende, meu parceiro, rimo na instrumental. Sobre impedimento, te impedi de chegar na final. Yo. Eu não deixava. Era hora de puxar um barulho, né? Eu sou muito ruim com isso. Yo. E aí, galera? Deixa. Vem comigo, então, entende que barulho então, vai? Então deixa que eu vou na disciplina. Não sei puxar barulho, eu só sei fazer rima. Diferente de você, que veio nessa proposta, que no seu round só me mandou uma resposta. Que eu mandei, eu tava o loucão do deb. O seu flow é meio asmático, tava loucão de deb. Porque é o que apareceu. Bateu de frente comigo, mas acho que se fudeu. Isso é o Curupira. Mano, realmente acha que eu tô atrasado? Eu tô dando passo à frente. Enquanto ao contrário, o rapaz se anda de moonwalk, parece à frente, mas tá indo pra trás. Começa 4-2-2-2, 90 começa. E quem quer terceiro round cabuloso, grita sangue!
vem, vem. Aqui tem dois MC pra cair no bang bang. O que vocês querem ver? Sangue! São dois, não são três. Vai cair no bang bang. O que vocês querem ver? Sangue! Aí quando eu faço nunca dá certo. Rapaziada, levanta a mão, geral grita. Yo. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Então deixa comigo tranquilo porque ninguém grita. Mas você é um moleque, deixa de canto bagulho de puxar barulho. Eu voto porque eu sei fazer rap. Eu respondo para caralho, porque você sabe que eu sou sujeito homem. Com esse microfone, cinco respostas pro cê. Aprendeu como responde? Ei, porque eu acho que não sabe, nem sabe fazer freestyle. Em quesito ou resposta ou flow, cê não tem habilidade. Vamos ver se eu aprendi. Calma que agora eu te ensino no free. Você falou umas paradas, então agora eu trago assunto aqui. Você até falou sobre fumar um derby. Calma, calma que eu te dou um couro. Fumou um derby, fumou prateado. Mas sabe que o verso que eu faço é de ouro. Entendeu, mano? Por isso que agora cê vai vendo ficar satisfeito. É, fumou prateado até mais do que seu peito. Fumou prateado é o pior do Brasil. O seu Mike é de ouro. Aprendeu a rimar com Raul Gil. Só se for porque no quesito rap você é velho de idade, mas ideia é de moleque. Eu aprendi com Raul Gil, cê não fica no meu caminho. Eu mando um punch adversário, pega e sai de fininho, né, fi? Então, olha só como tá facinho. E pra sair de fininho, leva o banco do Davi. Então não reclame, SBT te boto de castigo igual Super Nani. Esse cara é muito fraco, vai sair do meu caminho. Eu tô te Silvio Santos, te boto pra voar. E quem quer aviãozinho? Ei, tá ligado meu parceiro que cê é um pela. Eu tô cansado de aviãozinho morrendo à toa lá na minha favela. Entendeu? Calma que a rima aqui é avassaladora. Não tem Super Nani que pare aqui. O aluno nota 7, Derrosina professora. Derrosina professora, igual a Vianzinho demorou. Eu também tô cansado disso, vou fazer hoje até você virar vapor. Deixa o bagulho aqui te explicar, que o bagulho aqui nem embrasa. Vira vapor, eu nem fumo maconha, mas esse cara hoje vira fumaça. Não, vou virar fumaça, só o prêmio. Cê entende a fumaça que cê queria ver era da lâmpada. Pra fazer um pedido pro gênio, né? Mano, sabe como é que se faz, né meu rapaz? Mas acho que hoje pra você não vai dar mesmo, por isso que aqui sejais. Barulho pra batalha, família! Vamos lá! Terceiro round cabuloso por ordem de rima. Votem! Certo, mano? Participem! É o mínimo, mano! Vamos gritar, família! Barulho para as rimas de 90! Barata! Mais uma vez, 90! Barata! Mãos, mãos, vamos nas mãos. Uma mão pra cima pra quem gostou das rimas de 90! Uma mão pra cima pra quem gostou das rimas de barata! Vamos contar, mano, tem que contar. Mãos para 90, vamos lá. A 30, 90, finalista, barulho pro Balada!